Bobinha falando. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu estou aqui com a Priscila. Oi! No canal Priscila Kids. Então, gente, hoje eu vou fazer um vídeo de slime. Quem consegue fazer slime mais rápido? Eu espero que vocês gostem. Deixe o seu like, se inscreva aqui embaixo, ative o sininho para vocês receberem as notificações. Então, galera, vamos pro vídeo? Vamos! Começar a fazer isso. Mas não! 1, 2, 3, já! Eu vou Pra que mexer as coisas? E vai cair água. Não faço isso. Se tu conseguir. Gente, vocês vão ver agora. já fiz. Terminei. Acabou, isso acabou e não precisa. Terminei. Venceu, agora é só esperar o carro. Eu já fiz sair rapidamente da minha panela. Então, gente, a minha slime não ficou muito boa. A Duda foi lá arrumar. E a da Priscila ficou muito boa. Gente, Então, gente, a Duda arrumou a minha slime, mas ela ficou muito boa e muito pregando. Ó, gente, eu fiz rápido assim, porque eu já fiz no canal do meu irmão. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixe o seu like, se inscreva aqui embaixo, ative o sininho para você receber todas as notificações do meu vídeo. Então, gente, comente aqui embaixo ideias de vídeos de slime para me fazer aqui no meu canal. Então, tchau!